Fala, cara. Ah, eu sou suspeito pra falar, né, meu? Não, recuso, porque... Meu, eu sou suspeito pra falar do Enganga Marcelo por vários motivos, né, cara? O que que eu vou falar de um cara que tirou a minha mãe do mundo dos mortos, praticamente? O que que eu vou falar do cara que me deu minha panela de quimbanda, me ordenou sacerdote de quimbanda, cara? Eu só tenho a agradecer... Só tenho a agradecer ao Tato, ao Sr. Tranca-Rua, à Dona Padilha, a todos os engangas da casa, ó, um Dila, né, que está o assentamento dele aqui. É uma energia muito próxima a Exu, né, do Orixá, né? O que isso é, uma sala? Isso é uma sala, a gente chama de Cafua. É uma sala toda preta, cada vaso desse é um assentamento, tá vendo? Isso aqui é um assentamento, isso aqui é um assentamento, isso aqui é um assentamento. Esse aqui é um assentamento, mas é como eu falei, é um enquice. Mas essa sala qualquer um pode entrar ou é só não, dele? Não, essa sala é a Cafua, que a gente chama. É uma sala separada no terreiro. Pra você entrar lá sem autorização dele nem pensar, mas se não é a pessoa iniciada, tem que entrar com alguém iniciado. Tem muita coisa... Cara, é uma sala assim, mas ela tá cheia de assentamento, coisas muito grandes, tem muita coisa forte, tem... É vumbi lá dentro. Não é qualquer um que pode ou tem o direito de entrar dentro daquele espaço. Né? É um espaço muito sagrado pra gente. Mas, meu, não tem que falar desse cara aí não. Que é só muito obrigado, que eu posso aprender muitos anos com ele ainda. Isso aí. Um grande abraço pro Marcelo aí. Moio. E as portas estarão sempre abertas, Marcelão, pra quando precisar voltar aí. Ah, pra vocês também lá, cara. O dia que tiver coragem. Marcar um dia.